Oi, gente! Não é que nós estamos começando com o ano de 2024, um programa novo aqui no nosso canal do YouTube? Chá dá cinco. <laughs> pois é! Toda terça e toda quinta-feira, 17 horas, aqui no meu canal, você vai poder acompanhar o chá das 5. Todos os dias vou fazer um chazinho bem gostoso para a gente. Vamos tomar um chazinho bem gostoso e vamos trazer aqui várias coisas, né? Quem é que vai tomar chá das 5 comigo? Bom, depende, né? Quem é que vai tomar chá das 5 comigo? Hoje, por exemplo, eu chamei um bocado de gente aqui para tomar chá das 5. É verdade. É, são as pessoas do meu canal que estão lá e que escrevem, comentam, compartilham. Então, eu vou trazer essas pessoas aqui. Vou tirá-las de dentro do YouTube, trazer para aqui, né, para esse momento e devolver tudo isso para o YouTube. Então, antes de tudo, eu quero dar as boas-vindas para você. Aqui no meu canal, quero dar as boas-vindas ao nosso programa e dizer como é que surgiu esse programa. Esse programa surgiu da necessidade que eu sinto de estar mais próximo das pessoas que me seguem, especialmente até das pessoas que compartilham um pouco da minha vida lá no programa da TV Aparecida Coração Restaurado. Que nem sempre dá para a gente responder todas as perguntas, atender todas as pessoas. Então, aqui no meu canal eu vou tentar fazer isso. E como é que vamos fazer isso? Bom, eu deixei esse recipiente aqui, onde aqui eu vou colocar todas as coisas que as pessoas escrevem que eu gostaria de trazê-las para o programa. Daí eu vou sorteando e vou trazendo. Aí todo dia também eu vou fazer uma pequena reflexão. Todos os dias também eu vou responder pelo menos uma, duas ou três perguntas que as pessoas me fazem. Então será toda terça e toda quinta. Mas esse programa não é ao vivo, esse programa é gravado. Então eu gravo esse programa todas as segundas-feiras de tardinha. Então, lá no meu canal, lá não, aqui né, no meu canal do YouTube. É... Na aba Comunidade sempre terá um card às segundas-feiras é, convidando você a fazer as suas perguntas. Então você escreve essas perguntas na segunda-feira e somente na outra semana que eu vou responder. Então sempre terá uma semana de atraso, mas se tiver muitas perguntas eu vou colocar aqui eu vou sorteando até a gente conseguir responder é, tudo isso, né? Então envie suas perguntas. E uma outra coisa que é muito importante é que você possa compartilhar tudo isso com as pessoas que você gosta e que você ama. Então, primeira coisa, se você ainda não está inscrito aqui no canal Padre Pedro Cunha, por favor, se inscreva. Só clicar aí no botãozinho se inscrever, você se inscreve, está tudo certo. E quando você se inscrever, clica no sininho para o YouTube mandar as notificações para você. Porque senão ele não manda e ele não mandando você não fica sabendo que o programa está no ar. Depois, bom, não custa você deixar o seu joinha. Custa? Não custa, o que, é que é um cliquezinho. E para que, que serve esse, esse abençoado desse joinha que todo mundo pede? Porque é de acordo com o número de pessoas que fazem isso, que o YouTube entende que aquele vídeo é um vídeo interessante. Então ele distribui para o maior número de pessoas. Por isso que é importante o seu joinha. Depois uma outra coisa, nesse primeiro programa eu já vou pedir por favor, quando termine o programa você escreva nos comentários o que você achou do programa. Não deixe de escrever, é para eu poder saber como é que está indo, se está indo bem, é se você gostou, se você tem sugestões, é para o programa e assim por diante. E na medida do possível você também compartilhe, não é, esse esse vídeo com outras pessoas para você poder é fazer com que ele possa chegar a mais pessoas, porque afinal de contas o nosso objetivo é esse, não é, não? E hoje é o segundo dia do ano de 2024 e eu gostaria de começar o programa juntando a reflexão do dia com a pergunta. Que eu colhi que uma pessoa me mandou. Então vou juntar hoje as duas coisas. A pessoa me escreveu uma pergunta que é essa que está aqui. Ela escreve assim: É Maria José de Jesus. Ela pergunta: Padre Pedro, sua benção, que alegria está aqui no seu canal? Gratidão por estar sempre conosco. Padre, olha bem a pergunta. Padre, eu comi frango na passagem de ano e depois vi um vídeo onde a pessoa falava. E não se deve comer frango na passagem do ano, porque aves ciscam para trás, e isso é atraso de vida para a pessoa que come aves na passagem do ano. O que, que o senhor acha disso? <laughs> Olha, o que eu tenho a dizer é o seguinte. A questão não é se come ou se não come alguma coisa na passagem do ano. A questão é qual é a importância que eu dou a isso. Qual é o significado que eu dou a isso? E sobretudo, por que, que eu dou importância a isso? Porque eu fiquei pensando assim, mas por que seria é, um atraso de vida você comer carne de aves? Que elas ciscam para trás? Ué! Mas isso não seria bom? O que, que uma galinha, por exemplo, faz? A galinha simplesmente ela cisca para trás. E para que ela cisca para trás? Para ela tirar da superfície aquilo que está impedindo que ela encontre o alimento dela. Então, quando uma galinha cisca para trás, ela está colocando para trás dela aquilo que impede dela ter os alimentos dela. Isso seria ruim? Ruim de que jeito? Ruim porque... Outra coisa, quando ela cisca para trás, ela está indo em busca do alimento. Ela está indo em busca daquilo que é importante para ela. Logo, isso não seria um atraso de vida. Ao contrário, isso seria muito bom para a vida dela, né? Bom, depois, aves voam. É tá certo que galinha não voa tanto, né? Mas voa pelo menos um pouquinho. Outras aves voam. Então elas não só se para trás, elas também voam, vão para frente, vão buscar novos horizontes e etc. Então eu não sei se esta explicação que as pessoas dão de que se você come aves no final de ano quer dizer que você vai ter atrás de vida. Talvez muito pelo contrário, você vai ter muita coisa boa na sua vida por causa disso. Então é isso que eu penso. Não é o que a gente come que determina como vai ser o nosso ano. É o que a gente pensa. É o que a gente sente. É aquilo que a gente coloca no nosso coração. É aquilo que a gente fará acontecer na nossa vida ao longo do ano. Né? Eu estou começando o meu programa aqui, ó, hoje. Segundo dia do ano, tomando meu chá com você. Tomando meu chá aqui com... A Maria de Jesus, que mandou essa pergunta, tomando o meu chá com outras pessoas. E essa é a primeira reflexão que eu já quero fazer com você. Como é que você está começando o seu ano? Em que você está acreditando para começar o seu ano? Quais são as suas perspectivas para o seu ano? Quais são os seus objetivos para esse ano 2024 que está chegando? Em que realmente você acredita? E que você vai investir as suas forças para que nesse ano 2024 aconteça. Isso que eu acho que é fundamental e importante. Então, essa é uma pergunta para a gente começar o nosso programa. Eu espero que você tenha gostado. Né? E eu agora vou começar a fazer uma coisa importante aqui, que é escolher algumas pessoas. É, para a gente poder mandar alguns abraços, algumas coisas bonitas, não é? é? Eu separei aqui, deixa eu ver se ele está aqui. Vamos ver, vamos ver, tá aqui, olha. Eu separei um abraço para eu mandar de uma pessoa que eu gostaria muito que fizesse parte do primeiro programa, é, Chá da 5, que estivesse aqui comigo no Chá da 5 que é uma pessoa que eu gosto de mais da conta, que eu conheci aqui no YouTube por conta dos seus vídeos. É a Rosana, lá do canal Terra Rosana. Para quem eu quero mandar um abraço imenso, imenso. Ela é uma pessoa da roça, tanto é que o canal dela é tem assim, relatos do dia a dia da vida na roça, mantendo os costumes e tradições. Eu acho fantástico. Eu assisto os vídeos dela, eu gosto, é, eles me relaxam, mas ao mesmo tempo eles me fazem voltar às minhas origens, às minhas terras, é, à minha vida. Então eu gosto muito. Ela escreveu assim: Padre Pedro, gratidão de coração por todo o carinho e atenção com a nossa família. Eu estive visitando a casa dela. Essa visita do Senhor foi inspiradora. E como nos fortaleceu a viver a vida de verdade? Amei ouvir as suas histórias vividas. A gente conversou bastante lá, eu jantei lá na casa dela, foi uma maravilha. Então, Rosana querida, quero trazer você para o primeiro programa, cada cinco, para você tomar um chazinho comigo aqui. Bem-vinda, viu? Muito bem-vinda. Agradeço de todo o coração os vídeos que você faz. E também vou sortear aqui já alguns abraços para mandar né? de gente que colocou lá no, no meu canal é, alguma coisa. Maria das Graças, 1892, ela diz assim: feliz ano novo! Onde o senhor está? Gostaria de cumprimentá-lo pessoalmente. O senhor está em Santa Cabeça? Ô oh, Maria querida, eu estou no Santa Cabeça sábados à tarde, domingo o dia inteiro. Sábados à tarde, domingo o dia inteiro. Eu chego lá no domingo, tipo 8 horas da manhã, saio lá pelas 17h30. E. No sábado, eu chego pelas duas e meia da tarde, três horas, e saio lá pelas 18 horas. Então, no Santa Cabeça, eu estou nesse horário. Vamos ver aqui mais uma. Vamos ver. Josefa Quirino. Ela diz assim: Padre Pedro, eu soube que o senhor está fazendo a jornada do crescimento. Como é que eu faço para participar? É, gosto muito das jornadas que o show faz. Acompanhei muitas delas, especialmente da morte para a vida, que me ajudou muito a superar a morte do meu esposo. Oh, minha querida, olha, é fácil de você fazer a jornada do crescimento. Primeiro dizer a você o que é a jornada do crescimento. A Jornada do Crescimento é um vídeo, é uma jornada paga, porque é um vídeo que eu envio todo sábado para o domingo, lá duas, três horas da manhã do domingo. Eu já envio o vídeo para a pessoa. Além do vídeo da pessoa, eu envio um PDF com um conteúdo complementar e, tanto no vídeo como nesse PDF as pessoas têm um caminho a fazer. Então, é uma jornada de crescimento, é uma jornada de formação para a pessoa encaminhar a sua vida. Então, ao longo do ano, são 50 vídeos né, que eu enviei. Esse ano talvez dê um pouco mais, porque depende do ano. Né? Então, é, se você quiser participar da jornada do crescimento, basta você entrar no meu site. Meu site é Padre Pedro Cunha. E aí, eu vou deixar também a descrição aqui no vídeo é, com link direto para a jornada do crescimento para vocês. Entra, participa e qualquer dúvida que você tiver, basta você entrar em contato comigo ou com o Carlos André no WhatsApp que fica disponível para você lá no site e pronto. Né? É simples assim. Então, quem quer caminhar e quem quer crescer, faça a jornada de crescimento. Né? porque esse ano nós vamos trabalhar a questão dos relacionamentos, das relações. Como é que eu cresço é, vivendo os meus relacionamentos, vivendo as minhas relações? Porque me parece que é um dos problemas maiores que a gente tem na vida, é precisamente os nossos relacionamentos, né? Então, nada melhor do que a gente poder fazer isso. Ô, gente... Então, é isso que vai acontecer antes de eu terminar. Deixa eu só sortear mais um aqui para eu mandar um abraço. Juliana Beloso. As jornadas são uma bênção. Dá para sentir o quanto o padre se esforça para nos oferecer o melhor, para nos ajudar a ter uma vida espiritual e psicológica melhor. Que Deus continue te abençoando, padre, e te dando muita sabedoria e saúde para cumprir sua missão. Rezo sempre pelo Senhor. Ô oh, Juliana querida, muito obrigado, viu? De todo o meu coração. Obrigado mesmo. Sou muito grato a vocês que participam das nossas jornadas e que participam, sobretudo, do canal, deixando seus comentários, como você deixou, deixando suas perguntas, deixando suas impressões e tudo mais. Então, quero pedir a você, inclusive, que nesse vídeo, por favor, deixe o seu comentário. Diga o que, é que você achou, porque o programa é o que o programa é isso. Eu tomo chá com você, né? Chazinho que eu fiz hoje, não sei se vocês viram aí no começo. Coloquei um pouquinho de alecrim, coloquei um pouquinho de capim santo, né? E mais umas coisinhas mais para ele ficar gostosinho. Né? Eu vou tomando chá com vocês aqui e vou e vou trazendo vocês aqui para a gente poder estar junto. Mas o seu joinha é importante. O seu comentário é importante. E você poder é, passar isso para outras pessoas também é muito importante. Por quê? Porque aí esse programa chega a muito mais pessoas. Esse é o nosso primeiro programa. Por conta disso, eu ainda não tenho muita coisa para sortear, etc. Porque é o primeiro. Agora, hoje, é que eu coloquei o card. Então, tudo que entrar no card hoje vai ser. Para a semana que vem, eu gravo na segunda-feira o programa da terça e o programa da quinta. Então, o que entra nessa segunda, eu vou trazer somente na próxima semana. E aí, você já sabe, eu estou esperando por você. E olha, se você quiser tornar-se membro do canal Padre Pedro Cunha, também é só você entrar lá, lá não, aqui, né? Porque você já está no YouTube. É só você entrar aqui no YouTube, não é, ali onde tem Seja membro. Você clica lá e você escolhe a modalidade que você quer para você tornar-se membro. O que é um membro do canal? O um membro do canal é uma pessoa que me ajuda a levar adiante a minha missão aqui no YouTube, né? A pagar minhas contas, os meus gastos, as coisas todas que eu tenho que fazer. Porque esse programa, por exemplo, é um programa totalmente aberto gratuito para todo mundo. Mas ele tem um custo para ser feito? Claro que ele tem. Né? Tem o custo é, da gravação, tem o custo da edição, tem outros custos também que a gente precisa fazer. Então, por favor, se você desejar, se você quiser e achar que vale a pena, entra lá e seja um membro desse canal. Tá bom? Bom, eu vou terminar por aqui, que acho que já está na hora. Também não quero que seja um programa longo demais, a não ser que tenha motivo e razão para isso. Né? Aqui sou eu que defino as coisas, então a gente pode ficar um pouco mais, um pouco menos, mas não quero que se. Ah, ah não, fica chato também, né? Então, olha, quinta-feira que vem, eu estou de volta aqui com Chá das 5. Eu e você. Até quinta. Tchau.